Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, eu estava aqui, né? Minha mãe estava fazendo o almoço. E aí eu pensei, por que não ensinar, né, a vocês a forma como a gente tempera o feijão aqui em casa? Então, o vídeo de hoje é isso que eu vou mostrar para vocês. Como nós temperamos o feijão aqui em casa? Ele já tá cozido, tá? Agora é só temperar. Primeiro, eu vou estar utilizando uma colher de sopa de óleo para refogar o alho. Mas se você usa cebola, coloca a cebola também, tá? Vou utilizar também, ó, dois dentes de alho amassados. Amassei meio bruscamente, meio grande. Mas se você quiser fazer pequenininho ralado, não tem problema também. Dá uma refogada. Dentro do feijão, eu já coloquei um pacotinho desse aqui, ó, desse tempero aqui, tá? Mas aí fica a gosto. Eu coloquei hoje, mas geralmente a gente não coloca. Mas às vezes eu coloco, tá? Mas hoje eu tinha colocado, como eu já tinha colocado, vou mostrar pra vocês que eu vou estar utilizando isso aqui. Vou mostrar da forma, né? Como fazemos. Então eu não vou mentir pra vocês, não vou falar, ai, não coloquei nada mais. Eu coloquei sim, foi esse temperinho aqui. Temperinho de carne, ó. O alho já começou a fritar, né? Ó. Começou a querer dar uma douradinha. Pra não deixar queimar, o que que eu já faço? Eu já entro com o feijão. Peguei aqui com uma concha, tá? Com o feijão e com o caldo dele. Vou pegar o caldo aqui. Ó, tô pegando aqui, tá? Como eu já coloquei o temperinho, né? O caldo de carne. Pode ser de bacon, pode ser de costela, pode ser do que você quiser, tá? Não necessariamente, se não quiser colocar também não precisa. Vou colocar o quê? Vou experimentar. Antes de colocar o sal, né? Como eu coloquei o tempero antes. Pra ver se tá salgado. Ou tanto que precisa de sal, tá? Aí você coloca o sal a gosto. Se você gosta de salgado. Lembrando que essa quantidade da frigideira, tá? Vai voltar pra panela. E ela que vai fazer com que todo o feijão fique com tempero. Então, se na frigideira você salgar um pouquinho, quando você voltar pra lá que ainda tem bastante feijão, ele vai voltar ao normal, tá? Ele vai ficar temperado, mas não vai ficar salgado. Deixa eu mexer até com isso aqui, ó. Então você tem que prestar atenção nisso também. Ou até mesmo, depois que você voltou ali pra sua panela, se você percebeu que não tem sal suficiente, aí você pode colocar sal lá mesmo. Mas eu prefiro pra colocar logo aqui. Acertar aqui que fica gostoso. Vou mexer pra ver como que tá o sal. E experimentar. Pra mim na frigideira já tá bom de sal, tá? Vou voltar pra panela. Tiro o alho, né? O que sobrou aqui na sua frigideira. Vou pegar minha panela. Vou colocar aqui. Tá até suja aqui já. Vou voltar minha panela aqui. Com a mesma colher que eu tava mexendo, ó, o alho. Eu vou, ó. Mexer o feijão. Ó, como que já tá bonitinho. Como liguei o fogo de novo, tá? Se tiver pouco caldo, você acrescenta mais água pra dar mais caldo. Ou se você quiser mais sequinho, aí é a preferência sua, da forma como você faz na sua casa. Vou experimentar o sal de novo. Tá faltando sal, falei pra vocês. Quando volta, acaba perdendo. Vou colocar mais um pouquinho de sal. Esse sal que eu separei aqui já era o tanto, certo? Tá muito saboroso esse feijão, hein? Que delícia. Se você costuma colocar pimenta, pimenta do reino, cebolinha, salsa, aí é de cada casa, não é de cada pessoa. Aqui é, a gente costuma incrementar mesmo só às vezes com cebola. E tempero de... Esses temperos aí, sabe? Esse tempero de caldo de carne, de bacon, às vezes de costela. Mas é raro colocar esses temperos, tá? Agora tá gostoso, tá? Já tá bom, tá o suficiente. Não precisa colocar mais. Tá muito bom. O que eu vou fazer agora? Vou deixar engrossar o caldo. Tá?
E o nosso feijão já tá pronto. Eu vou deixar ele aqui o fogo meio baixo, meio alto. Vai engrossar mais um pouquinho. Se você gosta de caldo, já pode deixar assim, tá? Mas basicamente é isso aqui. Feijão simples, temperado aqui em casa, tá? Espero muito que vocês tenham gostado do tempero do feijão aqui de casa. Se gostou, dá um like aí, tá bom? Se inscreve no canal. E um beijo pra vocês. Daqui a pouco a gente vai almoçar e nós vamos comer esse feijão saboroso, delicioso. Deixa secar um pouco o caldo e até mais. Beijos!